Cuidado, Margarida. São invisíveis. Pessoal aqui. Vê ela puxar, ó. Eu tenho isto não gajo que eu tenho testado. Vamos ver. Ai. Ei, onde é que está? Por baixo. Deixa lá, do lado esquerdo ou prova de carro, olha, abre a porta. Olha o rojo. Thank you.
Olha, Diana, estás a gostar? Sim, eu quero ir para aí. Não dá, eu já vou para aí. Ha ha ha!
Estás aqui, mano. Abraço, olha. Também, onde é que está? Como é que este treco está aqui? E disseste à mãe? Thank you.
a gostar, Amante? Estás a gostar? Sim, deve ter. Está a limpar o João pelo passar. Vamos. Tchau. Olha, tem a mãozinha no meu bolso. Onde vai? Onde vais? Esse. Eu sei bem que estás aqui. Pode me ouvir?
ser para nunca. Vê, vê, vê. Já vai, gente. Aqui, amigo. Aqui, aqui. Olha, olha, olha. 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 Olha, olha, ol
A mãe está onde? São 7 horas. Vem aqui, amor. Vem, Marcelo! Não! Deixa eu ir ali, só mais um pouco. Olha, vai duro.